Rapaziada do canal, como é que vocês estão? Aqui é Júnior de Motos com aquele videozão, olha só, moto sem querer funcionar, olha. Como você descobriu o problema dela rapidinho aqui, ó. A maioria dos problemas das motos, pessoal, sem pegar, é muito comum ser uma dessas coisas aqui, ó. Essa daqui é uma moto carburada, pode servir também para injetada. Só se não se emprega um detalhe, que é a limpeza de carburador, né? Logicamente que injetada já é outra coisa, tá ok? Ó, já tem até aqui a bula do remédio, né? Que a gente vai passar para ela, certo? E uma das primeiras coisas que você pode ver, ó. A bateria tá fraca, pessoal. Tem muita moto que dessas daqui, quando tá com a bateria fraca, ela pega, mas não desenvolve. Aí você acelera, ela fica falhando, fica aquela e não desenvolve. Aí a segunda coisa que você deve fazer, pessoal, olha só. Segunda coisa que você deve fazer, primeiramente, é dar uma carga na bateria, certo? Para você ver como é que ela vai ficar. Segunda coisa, limpar o carburador, se caso você tiver deixado ela muitos dias parado, vá, faça a limpeza. Certo? Como esse daqui, ó. Já foi feita a limpeza desse daqui e mesmo assim ela continua sem pegar. Rapaziada, pra quem tá chegando agora no canalzão, muito obrigado, sejam todos muito bem-vindos. Se já estiver gostando, deixa aquele joinha pra fortalecer e se inscreva você no canal se não for inscrito, porque todos os dias tem videozão, tá certo? Ó, o que eu já fiz nessa moto aqui, ela é carburada, já fiz a limpeza, certo? É, troquei a setezinha com a agulha que ela tava vazando um pouquinho, certo? Pra quem não sabe como é que se troca a sete com a agulha, tem aqui vídeo aqui no canal, vou deixar o link aqui na descrição pra você acompanhar. Aí pronto, certo? Limpei, continua desse mesmo jeito aqui, ó. Ó. Não pega, certo? Aí, ó, terceira coisa que você deve fazer. Vem aqui, ó, no cachimbo, tira o cachimbo, certo? Isso deveria ser a primeira coisa, mas o certo é você conferir sempre primeiro a bateria. Você vem aqui no cachimbo também, aqui, ó, tirou o cachimbo e você vai fazer isso, ó. E você vai conferir se tá soltando centelha do cabo para a vela, certo? Porque se ele não tiver, pode ser falta, logicamente, se ele estiver soltando centelha, pode ser alguma falha CDI, estator ou se não, fiação, tá certo? Instalação. Bora ver aqui se ele tá saindo alguma coisa aqui, ó. Ixi. Aí, ó. Tá, cheguei a estralar, ó. Olha aí. Aí, ó. Deixa aí. Ah, ela quer funcionar, mas não pega. Certo. Pronto. Tá tendo centelha? Show. Então vamos para outro detalhe. Carburador limpo. Bateria carregada. Show. Beleza. Aqui a bateria dela tá com pouca carga, mas ainda dá para pegar. Terceiro, quarto, você vai colocar, você vê, bateria, né, carburador, conferir se tem centelha. Bateria, carburador, centelha e agora cachimbo. Quarto, olha aqui. Quarto item, porque isso aqui atrapalha que a centelha passa direto para a vela e assim vai fazer com que ela não pegue. Você vai ficar... Eu já quase que acabei minha chinela aqui, pessoal. Olha aí, ó. Ixi, rapaz. Não sei se a gente dá para comprar uma chinela. Olha aqui, pessoal. Pera aí. Pronto. Coloquei o cachimbo. Vamos testar? Olha. Ela faz como se quisesse pegar, mas não pega, certo? Agora vamos para o quinto detalhe que faz com que essa é uma das coisas comuns de acontecer também, às vezes, de ela queimar a vela. Vamos conferir a vela, colocar logo outra. Essa vela aqui não é muito velha, mas também não é muito nova. E esse motor também, pessoal, está fumando bastante. Isso também atrapalha em a moto pegar legal. Já tá direto. Puta, fumando. Pronto aqui, ó. Eu acabo aqui desavisado, ficou me zoando, sabe? Deixa aí. Olha aqui, eu vou tirar aqui a vela agora. Que essa é uma das coisas bem comuns que você tem que testar também quando a sua moto não pega. Ah, Jurandir, a minha moto é injetada, ela parou, não quis funcionar mais. O que, que eu posso fazer? Conferir bateria, vela, cachimbo e, por último, você vai ver se a bomba está com pressão e se o sistema está funcionando direitinho também. Confira também a bateria. Certo? Aqui, ó. A vela, essa daqui é a velha, tá? Vamos colocar uma nova. Certo? Aqui, ó. Bora conferir. Esses são os detalhes mais comuns na moto quando ela não quer pegar, certo? Você fazendo isso aqui, você vai descobrir onde é que tá o defeito. Ah, pessoal. E não menos importante, confira se a moto tem gasolina, né, pessoal? Porque acontece muito. Às vezes a pessoa chega com a moto e não confere se tem gasolina. E às vezes tem gasolina ainda na reserva, mas não sabe que a moto tinha reserva.
Isso serve para moto carburada. Para quem não sabe, vou deixar o link aqui na descrição para você acompanhar como é que descobre esse, que é esse negócio da reserva aí. Como é que coloca acima da reserva, abaixo da reserva, fechado ou não fechado. Se liga só, vou deixar o link na descrição também. Pronto aí, a vela nova. Aí. Ah, isso, era abençoado da vela, rapaziada. Olha só. Para tu ver, para vocês verem, pessoal. Ó, limpei carburador. Troquei cachimbo, olhei a centelha, tá legal, a bateria tá fraca, mas mesmo assim ela pega, como vocês viram. E por último foi o quê? A vela, pessoal. Isso acontece muito, como eu falei pra vocês, esse motor tá fumaçando bastante, ele tá queimando bastante óleo. E esse óleo acaba aqui estragando esses eletrodozinhos aqui, ó, esse negocinho aqui, ó, da vela. Isso acaba aqui danificando. E só, a vela nem velha demais não é. Então, sempre é bom. Se ela estiver fumaçando, faça o reparo do motor. Ah, o que é que tem que fazer, Jurandir? Trocar pistão, segmento, retentor de válvula, rapaziada, e todas as juntas. Valeu? Gostou? Até o próximo vídeo.